Vamos lá, Daedalus aqui. Então vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos ver o Daedalus com o Nero sem o Doku Divino, né? O inimigo já veio com o Nero também. Ó, eu já vou dar o contra-ataque no Orfeu. Então já vou conseguir dar os meus ataques na rodada 2. Quer dizer isso, caso minha Juni sobreviva, né? Que tem esse BO. Vamos ver aqui se ele vai tentar causar mais dano ali na Juni. É, gente, o Oneiros vai perseguir? Eu não sei se o Oneiros persegue. Invisível. Perseguiu, ótimo. Ah, deixa eu já gastar aqui o contra-ataque do Oneiros. A gente já rouba o ataque dele. Ufa ali o meu. É, eu acho que a Juni vai falecer, né? É, tá causando zero de dano nela ainda, mas até essa hora de começar a curar, aí vai ser foda, né? Pô, sobrou energia pra caramba, hein? Primeira vez aqui na live, Koda? Ó, beleza, começou a dar aquela curada básica. Eu tô pensando se eu vou no Oneiros do inimigo ou vou no Borboletão, mas acho que eu vou no Oneiros do inimigo. Ah, esqueci, cara, de dar o... Nossa, esqueci de dar o ataque, velho. Imbecil. Nossa, eu esqueci de esconder o Oneiros. Mas na rodada 13 a gente vai tentar mitar a gente vai tentar mitar do Oneiros. Ele também esqueceu, mas vem ver. Mas é bom que a gente vai acumulando ataques aí com Daedalus. Vamos continuar roubando ataque. Vou roubar ataque do Shiryu agora. Como vai sobrar energia? Deixa eu ver. 3 de energia. Eu não uso a Saori desta vez. E vou usar o meu Canon. Dá pra gente socar aqui quem? Acabou no Borboletão. Ele vai se curar tudo de novo, mas é o que tem pra hoje. Lá no Shiryu. Ah, ativou a roca. Perfeito, ó. Foi ali pra... Pra mocinha ali, ó. Tem que dar um jeito de eliminar só o... Ah, eu tô pensando que é o buff da Saori, mas é o buff da Saori não, cara. Nossa, é quase o mesmo desenho, só que da Athena fica mais colorido. Não, primeira vez que eu reparo nisso. Shoryuken. Pronto, o boletão evoluiu. Do TNT. Na próxima vez, o meu Oneiros, ele já vai perder ali a marca dele, né? E o meu Cano também. Eu vou aplicar lá no Orfeu dele. Não, vou aplicar no Cano, né? Vou aplicar no Fantasma agora. Enfim, ok. Já tá ok. Continuamos aqui, deixa eu ver se vou ter energia pra todo mundo. Vou gastar 3 aqui. Vou ficar com 4. Eu não vou usar o Oneiros, né? Aí, enfim, a gente não usa o Daedalus, então. Vai ter que dar um jeito nesse Borboletão, cara. É, às vezes você não consegue, né? Às vezes falta alguns hits. Pô, tipo, rock, hein, se eu soubesse. Olha o Ikizin chegando aí, ó. Quem dera se o Shura ganhasse todas, Ikizin. Shura afunda a luta, na verdade, né? Mas ele daria bom aqui, ó, contra
O Shiryu, ele dá muito bom contra o Shiryu. Eu quero ver agora o que, que eu vou fazer aqui de... Fazer a Jonirica, vamos lá. Aqui eu vou causar dano em quem? Quem que eu vou anular dano? Acho que vai ser do Shiryu. É, né? Acho que o Mil faleceu. E ele nem tava no escudo, né, coitado? Foi só isso. A galera aqui da lateral sobreviveu bem por causa dos escudos, né? Do Shiryu. Ah, eu vou levar só primeiro o hit. É, então... dando flop. Nossa, ainda tem envenenamento, né? Ah, beleza, mas eu vou curar, né? O bom é que quando você tá com o Juni, essa hora é a Atena só cura seu time. Ah, mas que o inimigo tem uma báfica. Ah, Luxura é bacana. Tu vai sair review dele à noite, hein? Quem sabe aí você... tem um outro ponto de vista referente a ele. Ó, deixa eu ver quem que eu posso atacar aqui. Mas deixa eu atacar aqui o Orfeu. Aí já vamos roubar o ataque dele de novo, né? Firme, forte. Meu é danudo, seu é flopado. Ah, deixa eu botar aqui no... eu vou colocar aqui? Vou colocar no cano, né? É, ele já faleceu. Eu já posso anular o dano do Oneiros dele. E ainda eu escondo aqui, ó, porque eu sou sem vergonha. Pronto, o Oneiros dele nem dano vai ter. Ah não, Arlen, não flopa não. Deixa chegar na rodada 4 pra você ver que o Shun não faz nada. Ele sai limpando todo mundo. E é só dar aquele wins basicão assim, ó. É porque no início da luta ele não tem dano. Ele vai ficar forte lá pro final da luta. Final da luta não, né? No rodada 3, né? Que ele fica realmente forte. Agora a gente elimina ali o Deftero dele, ou o Deftero do Oneiros, né? Pode, vai com o negócio na cabeça e tudo ali, ó. Ó, foi até bem ali, ó, no meio, assim, na Atena, ó. Faltou um pouquinho de dano, a gente vai roubar aqui, ó. Roubei a alma e passei pro cano. Simples assim. É, só não esqueça de dar misplay do Daedalus, de não esconder o Oneiros contra o Oneiros, né? Vamos agora ver se a gente vai fazer direito com o Oneiros, escondendo ele caso venha o outro Oneiros. É, Comandante Pandora não joga aqui não, cara. Comandante Pandora não... O cara usa um Kiki, velho. Chocado agora. Ele tinha? Não, eu que tinha uma Báfica. Ele não tinha uma Báfica, não. Eu voltar aqui na live do YouTube. Não, ele tinha. Ah, é por isso. Vou testar o mesmo time. Ele tinha um abafo combado. Ah, o cara vem de... paga maligno não, né? Agora vai ficar da hora. O cara não vem com a abafo. Já vou levar na cara, assim, bonito. Takajuni. Aqui a gente pode roubar tanto o ataque do Saga Maligno quanto do Thanatos. Mas eu acho que o Thanatos vai causar mais dano. É, com certeza o Thanatos vai causar mais dano, né? Eu posso neutralizar o time do cara todinho aqui também, ó. Mas o Saga, ele tem ataque S, né? Mas foda-se, é Thanatos, né, velho? A gente não vai nem discutir isso, não. Mas eu posso neutralizar ele, só que aí se ele esconder, aí eu não sei se ele vai esconder, né? Ele já marcou ali.
Já marcamos aqui. Aí o Saga Maligno vai fazer com que o nosso Oneiro dá o nosso ataque, né? E aí o Saga Maligno já vai virar lenda, cara. O Saga Maligno já vai virar lenda. Vamos lá, ó. Ataca aí, ó. Vamos lá, Oneiro. Rebenta, Oneiro. Rebenta. É, não precisava desativar minha víbora, né, Thanatos? Nossa, que cara, velho, olha aí. Ai, que jogo. Ai, cara, sem graça, velho. Ai, foi mal, Jellypin. Eu só tava, né, fazendo uns testes aí pra fazer corte pro YouTube. O dano dele foi, tipo, 97%. Ridículo.